Fala, galera. Mais uma live. E hoje lançou o nosso querido COD Black Ops 6. Primeiro que eu joguei foi o Black Ops 2, se eu não me engano. Curti o modo zumbi. Joguei um pouquinho de zumbi hoje, joguei um pouquinho de multiplayer. Mas deixei a campanha pra jogar agora com vocês. E isso que eu vou fazer. Eu tava jogando Red Dead Redemption, né? Um. Mas eu demorei muito. Então vai ter que ficar mais pra depois, que lançamento é lançamento, né? RDR lançou 14 anos atrás. Enfim. Vamos lá. Call of Duty Black Ops 6. Lançamento aí de hoje, 25 de outubro de 2024. Vamos para a campanha. Mas espera aí que meu segundo PC tá acabando a bateria, então segura. Voltei. Chat, eu comecei a live um pouquinho mais tarde. São 5h30, era pra começar às 3. Fiquei com uma dor de cabeça. Daí, sei lá, não tá bem não. Mas, pelo menos agora melhorou. E vou até aqui jogando, né? Só bora. Não vai começar direto, é? Não sei. Tinha que ter uma atualização. Calma aí. Pronto. Bispo pega a torre. Ah, mas você seleciona a missão. É pra ser bom esse COD. Tá bom. Vamos lá. COD BO6. Vamos lá. Bispo pega a torre. Campanha. Só bora. E agora? Eu vou de. Eu não sou novato em COD. Você não sobreviverá. Eu quero ter uma experiência razoável. Suas habilidades serão desafiadas rigorosamente. Suas habilidades de combate serão testadas. Isso aqui eu faço, isso aqui é normal, isso aqui é difícil, isso aqui é muito difícil, né? Eu, como sou hardcore, eu vou no muito difícil? Não sei. Alguém fala aí no chat. Ou difícil ou muito difícil? Normal eu não vou não. Acho que é muito casual, normal. Ninguém falar, eu vou no casca grossa. Que veterano. É muito veterano. Né? Ninguém falou nada, então vou cascar grossa. Então mandando uma Insidia, né, aqui. Nossa, olhei pro sol, tô cego. Enfim, 1989. Tá realista?
Boa intro, boa intro. Tipo BF Site 1991. Chat, calma aí. Tem que mudar uma coisa aqui. Interface. As legendas também mudam? Acho que sim, né? Tá, vamos lá. Eu jogo no controle ou no teclado? Esse código. Não sei, acho que eu jogo no controle, mas teclado era bom, né? Enfim. Nossa, mas esse foi mundo aberto. Duvido. Vou jogar no teclado. Não, vou jogar no. Eu vou jogar no controle, mas eu tenho que configurar o controle também. Eu posso atirar? Vamos achar ele rápido. É super. Ui. Nossa, posso ser bem sincero, eu vou jogar no teclado. Perfeito.
entrada. Eu sou a Casey? Sou. Susto. Toma. Fica calmo. Ninguém vai te machucar. Zia, me dá o seu trato. Trato? Sente nada. Pra onde você ia? Kohara, mentira. Seu amigo tava... Nosso amigo? De quem? Não, e nem ir aqui, ó. Panteão. Não. Toma. O gráfico não parece muito bom. Desculpa, eu não tô jogando COD. E eu vou dar uma chance pro controle. Pensei bem e vou de controle. Gente. O Panteão é formado por ex-operadores europeus e americanos. Eu não sei quem é o líder. Estão bloqueando a extração. Vamos chamar reforços e esperar. Esperar? Mas nem pensar. Paragem, escuta. Estão indo até você. Não, vai dar merda. Estamos com o Alaui ainda. Ah, você vai com a gente ou com o Panteão? Eu vou com vocês. Boa, Alaui. Bom, garoto. Case, vamos começar matando... Roda de equipamento. Tá. Não quero nada. Eu já soltei isso. Como que estuda? Gostei. Meu controle é muito ruim. Mudei de ideia outra vez, desculpa. Última vez. Até não tem mais cara, não tem nem, não tem ninguém. Como é que... Isso. Tem outra arma, tem duas armas principais. Dá pra correr de lado agora. Que isso? A gente tem que sair daqui enquanto ainda dá. Interessante. É bom saber isso. Tem certeza que ele vai estar lá? Só não atrapalhar.
pode acabar com total. Gente. Vou com marcha. Eu sei que ele tá vivo. Você atirou? Ai. Ponto de encontro pro oeste, vai. Por que esses caras querem tanto você, Laura? Não, o cara não tá mais vermelho. Sim, vai na frente, Casey. Tamo bem atrás de você. Eu sou o Casey. Tá. Ah, não tá treinando, tá do lado. Tudo espatifado. Esse é o seu. Não, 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 não. Que isso? Matou o mano que ele teve tanto trabalho. Se o lado tiver atrasado, é um F5. De alto valor, sangue frio. E colocou a segurança nacional em risco. O Alawi não podia cair nas mãos do Panteão. Ou de Langley. A CIA está comprometida. Mas não sou eu. Gente, acredite? Aí, Jim, quer aquela boca desse cara pra mim? Pera aí. Tem uma mensagem pro Woods. É. Fala que o bispo pega a torre. Eu sou o que? Ali, deu uma porta. Derruba ele. Usou contra a medida. Atira agora, Kate. Usou contra a medida. Vamos, Kate, me ajuda. Ah, foi. Nem eu. Nem eu.
Nunca. Batendo o controle aqui. Try, o nome é apelido. Carro amarelo. Não. Chega de perder tempo. Vocês sabem o plano. Você vai? É quem você vai? Bulgária. De fodão. Não era melhor achar o se decidir? Exatamente por isso. Ele é um. Mas é útil. Nossa. Ele for bom como você diz que é. Café? Eu quero. Mas assim é um mundo aberto muito, né? Então tá. O dinheiro você tem guardado. Boa, garoto. Carpe diem, né, porra? Olha só. Se isso rolar mesmo, vamos ter que ser financeiramente criativos. O que você tem, meu? Mas para um time, precisa de muito mais. Um arsenal, um lugar para treinar, para malhar. Sem falar no que mais a gente pode precisar depois. Não tem almoço grátis. Quanto dinheiro a gente tem? Na boa, num quarto no andar de cima. Fora isso, a gente vai ter que se virar. E nada de usar o nosso próprio dinheiro, hein? Vai ter gente de olho. Quando eu tiver numa missão, olha pra ver se não acha grana dando roubo. Fala disso. Você vai ser tipo Robin Hood daqui pra frente. Vai roubar dos ricos pra dar pros pobres. Porque nós somos os pobres. Exatamente. Como você vai me encontrar nesse lugar? Da KGB, e uma gravação trouxe a gente até aqui. Pareceu abandonada. O nosso infiltrado na KGB disse pra gente que não sabia nada. O Belikov achou que podia ser tipo um grupo dissidente, não endossado pelo Comitê Central.
De qualquer forma, não parece que o vermelho esteve aqui pelo menos desde 68. Dá pra ter certeza que o Adder tava aqui sozinho? Acho que tava vendo em quem confiar. E pelo que eu sei, ele não falou com ninguém. Deve ser por isso que o Adler falou com a Dumas. Sem envolver ninguém de Langley. A gente vai ter que fazer igual. Por enquanto. Tem que ir. E Dias, daqui a pouco você tem que ir também, né? Pelo amor. Para de falar esse tipo de coisa. Vou deixar só o seu oi. O resto é tudo. É, o painel aqui atrás é esse. Ah, mesmo. O dinheiro encontrado durante as missões pode ser usado para construir 3 novas estações no abrigo. Cada uma permitirá obter vantagens de operador, aumentando sua letalidade em campo. Entendi. Eu acho que vale mais a pena construir um campo de tiro e área de treinamento para aprimorar suas habilidades e aumentar sua capacidade física. Converta parte da cozinha em uma estação dedicada à modificação dos equipamentos da sua equipe. Libera espaço para criar um pequeno arsenal e mesa de trabalho no tipo de suas armas para causar mais dano e melhorar a precisão. Eu vou de bancada de armas. Vai segurar. Nossa, que arrogante. Enfim, tem como falar com o Marshall? Que tá pegando? O que você pode me falar sobre a pessoa que eu vou encontrar? É assassina. Talvez uns 30 anos. Veio de uma facção criminosa de Avalon, a Guilda. Parece que ela se criou dentro da Guilda e foi expulsa. Ou saiu, sei lá. Seja como for, o Adler tá interessado. Então, eu também. A pessoa que você vai encontrar em Munique. Eu invadi a divisão militar da ARPANET uns anos atrás. Espera pra gente. Descobri mais uma coisa sobre o Panteão? Nada além do que ele já conseguiu. Mas ele pode estar ficando louco. Se ele tiver ou não tiver, os paramilitares no Quiet são um grande problema. Bem armados, coordenados e motivados. Tá preocupado com a segurança de Harold? A Jane é esperta. Quando Langley souber que a gente sumiu, ela vai enrolar pra gente o quanto puder. Até lá eles vão pintar um alvo na testa dela, então a gente espera até a hora certa pra poder reagir. Se eu tô preocupado? Não. Escreve no Adler, nessa conexão aí entre o Panteão e Langley. Porra, cara, eu não sei. É difícil acreditar, mas acho que eu sou ingênuo. Se o Livingston tá envolvido, ele podia acabar querendo tirar o Adler de cena. O Wood já pediu grana pra você? Eu me formei faz 9 anos e ainda tô pagando a tempo. Fala pra ele refinanciar esse casão aqui no banco. Como você acha que o Wood está lidando com tudo isso? Ele aguenta um tranco. Para novas vantagens de operador, aumentando suas habilidades de combate, resiliência física e equipamentos. Algumas possuem um escalão de jornal que dão ainda mais melhorias. Nossa, uma coisa live tá na frente, calma aí. Vocês não veem, mas eu vejo. Oh, isso, bloqueei uma conquista, tinha esquecido de falar. Acho que eu vou deixar a coisa live. Aqui
Usar bancada. Mais um carregador. Nossa, mas tem que pagar. Pagar também. Eu vou querer esse. Segurar. Justo. Então eu acho que não tem mais nada, né? Ué, sumiu. Luz negra, né? Aperte 4 para habilitar e desabilitar. 4? Opa! Isso é da hora. Acho que quem tava andando era ele, hein? Não, calma, calma. Tá, deixa eu sair daqui. Legal, mas acho que tem alguma coisa envolvida. Nossa, é muito, muito. Mundo aberto esse jogo. Eu acho. Parece. Ai. O que tem mais dentro da casa? Que sai. Opa, tem até em cima. Tá, eu que não vou ficar explorando casa não, só vou direto pro objetivo, só. Tá bom. Ué, aqui tá falando que tu. Calma, calma aí, chat. Aqui tá falando que eu tô jogando Warzone, mas eu não tô jogando Warzone, eu tô jogando Black Ops. Só vi isso agora. Call of Duty Black Ops 6. Isso. Pronto, tá certo agora. Enfim. Quite. Consigo refazer? Não consigo refazer, é meio mundo aberto mesmo. Dumas, mas ele fala isso de todo mundo. Talvez até sobre para mim também. Faça o que quiser, faça o que tiver que fazer em Avalon para trazer ele para o nosso lado. Minha dicção.
Desliga. Eu só vejo o olho direito dele, né? Aquele. Agora colocou no ouvido. Um cara ali. Não, já tava mirando. Justo. O que eu preciso saber sobre o Yannick? Não tô pronto, quer dizer, tô pronto. Esse cara. Seleção do inimigo. Se você for avistada, sai rapidamente do campo de visão pra deixar as coisas. Tá. Nossa, tá. Normal. Sabe? Tá. Gira a ferramenta até que os pinos suba. Segure ele nessa posição até travar. Enquanto todos os pinos subirem, ele tem que ser aberto. Tá. Não entendi, mas tá. Você tem essa arma? Tá. Sabe? Nossa. Fala. Nossa. Tem visão privilegiada. Que susto, cara. Tem arma melhor que essa, né? Tipo essa. Oi. Que isso? O cara só foi impacto. Precisa não. Nossa.
Nossa. Ainda baixa. Nossa, eu quero ver aqui. Engenheiro. O jogo tem uma pegada, um pouquinho de mundo aberto também. Uma coisa de explorar pra pegar dinheiro. Ó, oh, munição. Não precisa até trocar de arma. Perfeito. Nossa. E a minha combat? Eu prefiro minha pistolinha silenciada. Onde ele tá? Tab. Tab. É esse? Esse é o cara? Como é que já é esse? Quem é esse? Não sei quem é aqui agora. Eu errei, Yannick. É esse? Ah. Tá sentada. Vem na testa. Ninguém precisa de reforço, não. Assassin's Creed aqui. Não guarda? Tá com uma arma, se não for. Eu sou polícia e tá vendo se eu tinha parte de arma. Vamos lá. Tá mesmo? Ah.
cara. Chateau de la Haute Lune. Você que vai me ajudar a desviar. Só falta mais um minuto. Tempo certinho pra ir. Calcinho, sou da guilda agora. Na verdade, eu quero mais que a guilda se exploda. Bem melhor. Tá, quer dizer. Posso fazer o que eu quiser aqui? Deixa eu andar então, né? Morreu. Tem mais dois, tem restaurante, quarto pânico. Quarto do pânico? Sem clico, ask. É uma. Não, não vou pegar nada não. Vou pegar isso. Eu tenho uma mirazinha, né? Isso. Só vai. Só bora. Do mal. Morri. Deixei mais stealth, às vezes é melhor, né? Ah. Dei um with my flash grenade. Oh. Esse é o panteão. Cantinho melhor.
Ele não sabe onde eu tô. Não sabe. Sabia. Fecha a porta. Tô ruim. De trás. Eu não vou mais stealth, não. E testar, nossa. Ele tancou um tiro na cabeça, que é isso? Foi. Trancaram. Justo. Mas isso agora é só. O que está acontecendo aí? Tem visita. Entrou direto no covil do leão, sem companhia. Ninguém convidou. Talvez trabalhe para algum. Ou talvez é o panteão querendo apertar. A gente veio até você, Said. Vamos saber a verdade de um jeito. Ai. Me mostra a visita. Pode mostrar. Nossa.
Cadê o outro? Sai de cima. Ah, eu não larguei a minha pistola. Sai. Ah, precisa de estratégia. Pensava. Notei, cara. Não tem jeito de atirar no cara? Não. Eu morri. Não deu tempo de matar. Outra vez eu. Não tá dando tempo. Como assim? Eu vou cansar de ver essa cena. Vai descendo. Ui. Troca de arma, troca de arma. Não tem arma. Estamos perdendo a saída. Nossa. Eu saí, tá. E não posso soltar? Pronto. Agora sim. Aqui, ó. Chama a minha limusine. Tô ouvindo você aqui. Protegendo essa id, não para. Cara, ruim de mira, hein? Manda mais de. Vamos proteger o essa id. Nossa. Ai, não para agora. Agora. Aparece aí, Seguinte. Tem um presentinho.
Eu morri. Vamos parar. Vou sim. Pra quem tem Black Ops aí no chat, tem recompensas, tem drops ativados, pra quem não sabe. Uma hora é um Deflector, duas horas. E você ganha. Ui, tava jogando controle. Pequena. É ela que vocês querem. Ó, eu recuo. Vamos pular para pegar. Não. E minha coisa da live tá outra vez em cima. Tem quanto? 190. Fala. Você trabalha em Avalon? Apareceu o pessoal para você? Falar sobre isso. Quanto você sabe sobre o Panteão? Poucos rumores passam por Avalon sem eu saber. Um deles envolve esse grupo. Supostamente o Panteão está envolvido com uma das facções, mas eu não sei qual. O Edler achou que podia ser a guilda, mas não parece que é esse o caso. Seja quem for, uma hora a verdade aparece. É só isso.
Fala, coroa. Ah! Se tá procurando pela sua câmera, você deu sorte de ter vindo pra pessoa certa. O que você tá fazendo com ela? Eletromagnético que eu preciso. Achei naquela pilha ali no cantinho. Nas minhas coisas? Por que a câmera precisa de uma transmissão? Porque, colega, eu não quero sujar as minhas mãos na nossa viagem para o exterior. Mas contando com essa câmera, eu posso ter mais um par de olhos e ouvidos. Não. Eu tô trabalhando nisso. Suas mãos já estão sujas. Está de luva? Ué. Por muitas coisas inesperadas e eu diria imprevisíveis na vida. Eu não sou muito chegado em usar armas. Eu acho que... Mas tá aqui com a gente, né? Quem não tem nada a perder, não tem o que proteger. O que você descobriu depois de invadir a rede CIA? Da CIA. Tantas coisas fascinantes. O tanto de informação sobre agentes estrangeiros que... Incrível. Pega a Cevate do Mar, por exemplo. Ela é bem intrigante. E eu acredito que você gosta é de fazer drama. De mim não sabem nada. Que você achou? Talvez outra hora. O que você descobriu sobre mim? Nada. Sim. Não é? Treinamento de assassinos da CIA. Sem dúvidas. Você e a senhora, ele descobriu mesmo. Vão ter muito sobre o que conversar. Talvez eu tenha te subestimado. Agora... É só isso. Não importa. Que isso? Obrigado. Quando voltar de descer, beleza? Descer. De boa. Tem 190, mas meu Deus. Onde é que tá o outro? Enfim. Azar. Graças ao Félix, a gente descobriu que Livingstone botou o Adler numa base secreta embaixo das ruas de Washington. Uma que não tá marcada nos mapas. É foda, a gente acabou de aprender ele para agora ter que resgatar. É, mano. Adler Russell. Que pro é mesmo, né? Será? Só parece. O resgate. Washington DC. 1991. Pros menos chegados em inglês? 1991. A câmera funciona. Brincar. Mesmo. Pior que até eu fiquei surpreso. Tá se metendo em confusão pra resgatar esse tal merda. Nem me fala.
Derrubada? Não. Não sou assim, não. Isso que eu queria. Câmera espiã, deixa eu tirar uma foto dele. Bem bonita. Calma, tem que ser mais pra cá, senão parece a mulher ali. Ó, oh, é muito profissional. Dá um 200? Como assim? Agora um só de rosto. Ficou bom. Tá. Isso aqui parece mais sério. Calma. Pega a cara, pega o rosto. Dó. Essa aqui vai ficar bom com a bandeira dos Estados Unidos lá atrás. Vocês deviam agradecer, cara. Ó, fotógrafo profissional. Enfim. Né? Chegando no fim. Eu tava saindo agora. Aqui hoje de noite, não vai ser nenhuma dispensa. Tá. Foi legal te ver. A gente se fala. Aham. Tá sem bigode. 14. Pô, serve. Vai ficar boa a foto. Ó, a câmera. Ó. Calma. Olha pra cá. Olha pra cá. Jornalismo correndo na veia. Claro. Cara nazista, fala. Mapa do evento. Seth marcou várias opções para adquirir a leitura de retina do senador. Use o mapa do evento para encontrar e rastrear cada caminho. Ele será atualizado com informações úteis enquanto você explora. M. Ah, tenho que escolher. Vou escolher o homem misterioso. Eu vou tirar foto desse homem. Se tiver dúvidas, é a hora de perguntar. Eu falo o que puder. Eu. Por que você circulou a chapelaria? Essa taça de armato. E isso seja um bom negócio para todo mundo. Qual é a história com a esposa do McKenna? Problemas em casa. Brigou com a mulher quando chegou. Depois.
Uhum. Umbra, amigo. Valeu, Sav. Nem sei o nome dela. Valeu, Sav. Eu vou dar um jeito. Opa, tá com a tocinha na mão. Calma. Marcar inimigos. Os inimigos podem ser marcados com a câmera SPAN, que permite monitorar a localização deles continuamente para usar. Tá. Você tá com a taça na mão, vai ficar uma foto perfeita. Ó. Calma. Pra parecer mais natural. Ó. Perfeito, só aqui é fotógrafo profissional. Eu acho que não. Não? Tá. Direita, né? Calma. Ah. Eu sei. Nah. Ele? Pra ver a altura dele. É ou não? Você não tá falando? Não vou saber. Né? Não, ninguém viu. Ninguém viu, vou ser bem sincero, ninguém viu. Mudou o cara. Mas é. Sem fotos? Mas por quê? Não foi de costas. Não foi de costas. De nada. Não é pra você entrar aí. Nossa. Quer dizer, desculpa, eu tava só. Permitem que você fale. Eu só cuido dos. Opa, achamos que você vai querer reconsiderar a nossa oferta. Você não vai querer que a gente acabe com sua carreira. Manda um local de encontro, não me deixe esperando. Eu não tava ali dentro, senhor. Eu não tava ali dentro, senhor. Tá, senhor? Ué. Senhor? Eu tô atrás de você, senhor. Sai. Enfim. Cara, deixa eu ser mais natural, né? Ó, que estátua linda. Não, vocês estão lindos. Que tal uma foto dos dois? Nem secretária, sou esposa, mesmo que às vezes ele se esqueça disso. Por sinal, eu percebi uma tensão entre você.
e o senador. Que sutil. Olha, o que ou com quem o marido está envolvido não é nenhum segredo. Dele até aquela mocinha que nem tem. Jennifer. Tá. Aqui ninguém vai notar. Desculpe, senhor. Um mata-leão aqui de boa. Hackear. Então, um dos números do código secreto corresponde a uma letra. Nossa, uma cifra. Insira as letras corretas para desvendar o código e acessar o sistema. Hã? 5 M. Tá, M. Cadê M? Eu tenho que clicar M? Não. Ah, M. E. 6. N. Por último, 0. Eu não consigo fazer nada. Ah, tá. Era uma coisa pra falar. Vem. Que lindo. Tem sim. Morto, mas tem. Senhor, não tem ninguém aqui. Educada, né? Eu fecho as portas. Ele me mandou. Sem problema, sim. É só pressionar que ele vai. Ui, eu não sabia qual era o botão. Posso ser bem sincero, essa parte eu vou jogar no controle, porque eu adoro jogar no controle. Tá? Tá.
Ou continua no teclado? É, eu comecei no teclado também. Essa indecisão do homem. Tá, eu não vi onde que era. Ah, é aqui. Posso estar aqui? Definitivamente não. Você não viu ninguém nesse. Melhor pra fazer? Não, eu não gosto de tirar foto das pessoas. Sou um fotógrafo. O que, que eu vou ter melhor pra fazer? Ah, o cara. De pedra. Desculpe, senhor. Que eu fiz? Ah, então da CIA. Não abriu, não ouviu, não, não ouviu ninguém abrindo a porta. Não é aqui. Opa. Senta aí. Câmera legal. Você é algum tipo de repórter? Você tá brincando? De onde eu venho, temos outro nome. X9. E como eu não quero minha carreira arruinada, vamos garantir que você não vai digitar nada. Não, sir. Eu não tava olhando no teclado, tava vendo uma coisa aqui. Calma, gente. Por que tanta agressividade? Calma, voltou tudo isso. Pula. Senta aí. Câmera legal. Você é algum tipo de repórter? Repórter? Então, o que que você quer? É mesmo? Fala a mesma coisa.
Sai fora. Não sei. Deixa eu matar ele agora. Ah, ele puxa pra trás. Jogo bem feito, jogo bem feito. Isso aqui? Qual pra ir, meu filho? Nossa! Aqui jogou muito Assassins. O que tá fazendo aí? Não, tá vendo? Preocupando com comida, eu tô matando esse aqui. Ah, que lindo. Vai patrulhar. Vai patrulhar.
fazer uma... Não tinha te visto. Não. Mas alguém acho que não, né? Coitado. Coitado, velho. Agora sim. Vamos. Os caras com fuzil. Ah, tá. Tá. Agora sim. Só pular? Vamos fazer. Posso? 3, 2, 1, vai. Não esquece. Você foi primeiro. Era pra ir ao mesmo tempo. Só pular? Pra voltar. Agora não tem volta. Usa o scanner, Kens. Coloca o scanner. X. Oi, perfeito. Como que sabe que eu matei alguém? Sério? Esse cara. O cara da minha equipe matou. Oxi. Se você quer fazer. Notei. Tô tomando.
alguém aqui? Voltei. O meu controle tinha desconectado, meu fone é a fio. Por isso que eu disse antes que eu ia comprar um fone sem fio. Não, cara. Até agora 100% stealth. Será? Claro. Onde que é? Tá. Isso aqui é uma sala trancada, não entendi. Deve ser. Ninguém viu nada. Eu tô de pistola. Só vamos também. Não. Cadê o cara? Ninguém te seguindo. Isso. Isso. Pronto. Insira os números e aperte a tecla de desbloqueio para testar as possíveis combinações. Ou seja, sobre decodificação indicará se o número está na posição correta, errada ou se não deve ser utilizado. Luz negra pode iluminar uma ou mais digitais das teclas corretas. Ah, ok.
Como que move a luz negra? Não entendi. Ah. Oxe, mas não é a 4? Oi, oxe, só vê serves. Eu não tô acertando o cara dois ou nada. Calma aí. Tá vendo o alvo? Tem alguém? Revi o possível alvo. Atacando. Ué. Ih, dá pra passar. É o que serve da mal, né? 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 Justo. Oxe. Ah, fiz barulho. Lado. Félix destruindo o quadro de energia extravasada, é isso? Então vamos ver se o seu brinquedinho dá conta do recado. Ah, um manduto. Eu? Thank you.
Esatto. No. Salvando quem? Tem como usar o shift. Que foi isso? Acho que tem rato nesse lugar. Tem. Aparece logo. Jogar sério agora também, senão. Que foi isso? Sócia. Nossa, que susto, como que ele me pegou? Acertou. Nossa, que tá difícil. Já vi. Copy that. Vai trabalhar. Errado.
Ninguém tá me vendo. Você tá em campo aberto. Não tô não. Tá em cobertura. Que isso? O cara saiu voando pra trás. Não deu certo outra vez. Afirmativo. Ah, mas o caminho que eu fiz foi bom. Foi pra lá. Tudo certo. Vou trabalhar então. Entendido. Nada ainda? Quando que eu vou? Calma aí. Imagem. A gente veio ajudar. Ele falou que você valia o esforço. Quero só ver. Mas muito rápido. Ai, o Paddler. Continua
É o que eu tava atirando, ele me matou. Deitei. Devia ter se agachado. Tá, deixa eu agachar sério. Marcha. Nossa, morri. Faltou tudo. Tá, o começo começa com um faquinho. Esqueci de detonar. Nossa, é uma boa play. Aqui, ó. Eu morri antes que isso. Tá, começar com a vaquinha aqui. Tá. Come on.
Agora sim. Sadler, pelo amor. Nossa. Boss fight em COD. Uma foto. Aqui. Perfeito. Parece? E se eu matar vocês dois agora? Não tava aparecendo. Ele vai cair. Ui. Vou chamar de gordo. Nossa, eu não tinha visto. Imagina como é na vida real. Mesmo que o plano A subir
mas pela rota alternativa. Vamos de uma vez. Burro. Você tanca. Olha que já era com a minha faca. Escadas, pessoal. Todo cuidado é pouco aqui. Faca. Pode ir, Case. Algo eu. Susto. Nossa. Tomando óleo. O corpo desapareceu. E eu tomei dois tiros e morri. Aqui a festa. Acho que mandaram jeito. Atacando. Não relaxa. É laser, sabe? Não sei como. Tá bom. Eita.
queria ver como é que tava, levei uma bala. Muito pouca bala com essa arma. Eu uso muito ela. Por quê? Não! Era pra tirar de volta a granada, né? O cara entrou na frente e morreu. Eita. Vamos, gente. Paga a moto. Pronto pra ir. Qual o plano? Mas que porra. Já. Já. Ele não fugiu. A gente vai. Se não for na bala, vai ser na moto. E eu? Ah. Sobe aí. Simples assim, hã? Simples assim. Essa é aquela outra cena, né? Fiz coisa parecida antes? Não. Mas eu não tô vendo outra opção. E minhas balas estão acabando. Pegar arma do chão. Um tiro. Simples assim, hã? Simples assim.
fez coisa parecida antes? Não, mas eu não tô vendo outra opção. E minhas balas estão acabando. Conquistar. Sempre. Perfeito. Don't trust anyone. Um risco? É sério isso? Você não daria por um delta. Uma intérprete, então. Você não sabe falar árabe. Eu tô perdendo tempo. Eu tomei minha decisão. Você vai ficar. Você aqui com o Félix e o Woods. Bom. Se você não vai, eu não vou ficar aqui parada. Vai sim. Antes de você matar. Agora tá no meu mundo, Marge. Tem que aprender rápido. Então fala. O Alawi sabia que o Panteão tinha gente no Ira. Era uma troca de tecnologias. O Panteão ganhou cobertura e recursos. E o sem acesso a uma arma experimental. Mas o Alawi não sabia que arma era? Não. Só que chamam de Uberso. Uberso. E ela tá no Iraque agora? Teoricamente. O Alawi disse que estavam levando para um palácio isolado. Vão fazer uma demonstração num bunker subterrâneo. O Hussein é conhecido por colecionar palácios. Só nesse mapa já tem vários. O Alawi sabia qual era o certo? Esse aqui. Vamos dar uma pesquisada, então. Quando o plano estiver pronto, a gente pode ir. Dispensar. Que beleza! Aproveita. Jogamos aí 2 horas e 40 de COD Black Ops 6. Tá bom, eu gostei. Tá uma pegada diferente dos outros que eu joguei. Hoje acabou a live. Amanhã tem mais. Obviamente que esse COD tá bom. Eu queria terminar ele amanhã, se possível, pra no domingo já jogar Red Dead Redemption. Mas amanhã a live vai ser menor, porque eu tenho que sair à noite. Mas enfim. Boa sexta. E até amanhã. Adeus e
Fui.